Olha, eu sempre digo que é mais um ciclo que a gente está concluindo. 30 anos de TV, eu que amo essa TV Cultura, Rádio Cultura. Trabalhei 20 anos lá e unimos, né? 30 anos de cultura, 30 anos dessa trajetória, que tem um trabalho assim muito dedicado à cultura popular. Então é uma sensação assim maravilhosa de reconhecimento do trabalho, não só meu, como dos músicos que me acompanham, dos convidados ilustres que estiveram aqui comigo no palco. Poxa, estou muito feliz mesmo, cara.